galerinha, beleza? Eu sou Marcelo Bolinha e tô resolvendo a prova da SpaceX 2020. Eu vou fazer agora a questão 21 da prova de física. A questão fala assim: o circuito de um certo dispositivo elétrico é formado por duas pilhas ideais, possuindo cada uma tensão V, quatro lâmpadas incandescentes que possuem resistências elétricas constantes e de mesmo valor, L1, L2, L3 e L4, e os fios condutores de resistência desprezível, conforme o desenho abaixo. Considerando que as lâmpadas não se queimam, pode-se afirmar que... Bom, vamos lá, vamos pensar no seguinte. A gente tem duas pilhas ligadas em série. Então, a gente pode dizer que a DDP que elas vão fornecer é de 2V, porque é essa aqui. Vale V e essa que vale V. A soma das duas é uma DDP igual a 2V. Agora, pensa comigo o seguinte. Essas duas pilhas elas vão jogar no sistema uma corrente elétrica que eu vou chamar de corrente elétrica I. Quando a corrente elétrica chegar aqui nesse nó, ela vai se dividir em duas. Ela vai... Parte dela vem aqui para baixo e a outra parte vai para lá. Se eu chamar essa corrente elétrica aqui, né, que vai passar nessas duas lâmpadas em série de I1, essa que vai passar aqui eu vou chamar de I2, beleza? Quando essas duas correntes elétricas se encontrarem aqui novamente, ela vai fazer o quê? Ela vai... Essa daqui vai para lá e essa que vem aqui vai somar aqui novamente e ela volta a ser a nossa I. Bom, vamos analisar agora, em cima disso que eu acabei de falar, as alternativas. Lembrando que lâmpadas ou resistores em série têm a mesma corrente elétrica, porém voltagem ou DDP diferente. E lâmpadas ligadas em paralelo têm a mesma voltagem, porém correntes elétricas diferentes. Beleza? Então guarda isso que isso é muito importante para a gente interpretar a questão. Bom, a letra A fala assim, a lâmpada L1, essa lâmpada aqui, ela brilha mais que a L2. Não, isso é errado. Por quê? Porque as lâmpadas L1 e L2, elas vão ter o mesmo brilho porque elas vão ter a mesma corrente elétrica. Beleza? Então, elas têm a mesma corrente elétrica. Por isso que ela, uma não brilha mais que a outra. A letra B fala, todas as lâmpadas têm o mesmo brilho? Não. É errado. Por quê? Porque a corrente elétrica daqui é diferente da corrente elétrica daqui, que é diferente da corrente elétrica de lá. Então, elas são erradas. Bom, vamos lá. A letra C. As lâmpadas L1, L2 e L3 têm o mesmo brilho. L1, L2 e L3 têm o mesmo brilho? Não pode. Por que não pode, Bola? Pensa o seguinte, se a gente for pensar em L1 e L2, vamos interpretar assim, ó. Se a gente pensar L1 e L2, ela tem a resistência igual, certo? Logo, eu posso dizer que a resistência equivalente dessas duas vai ser R de 1, mais R de 2, do outro, né, da outra lâmpada, ou seja, 2R. E a L3, ela só tem a resistência R, né? Então, eu posso dizer que a L3 tem a resistência equivalente igual a R. Agora, pensa comigo. Resistores associados em paralelo, certo? Ó, resistores
em paralelo tem a mesma DDP. Então, eu posso dizer que a DDP de 1 e 2, ela vai ser igual a DDP de 3. Então, a gente pode dizer assim, ó, que I2, porque é, e, é perdão, I1, não é? I1 vezes a resistência equivalente é igual a I2 vezes a resistência equivalente. Só que a gente sabe que a resistência equivalente entre 1 e 2 é 2R. Então, vai ficar assim, ó. I1 vezes 2R é igual a I2 vezes a resistência equivalente, vale o quê? R. Então, se eu simplificar esse R com esse R, eu sei que 2I1 é igual a I2. Ou seja, a lâmpada 3, ela vai brilhar mais que essas duas lâmpadas aqui, porque passa maior corrente elétrica. Então, elas não têm o mesmo brilho. Então, está errado. A letra D fala, a lâmpada L3 brilha mais que L2? Cara, acabamos de provar isso, ó. A lâmpada L3 tem maior corrente que A1 e 2 juntas. Então, a resposta correta é a letra D. Mas calma aí, nenhuma das lâmpadas possui brilho igual? Bola, possui sim, cara. A L1 e L2 não estão em série e não têm a mesma corrente elétrica? Se elas estão em série e têm a mesma corrente elétrica, L1 e L2 têm o mesmo brilho. Então, essa aqui está errada. Beleza? Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu te respondo. Abraço.